São 6 andares com 450 estantes, com talvez 9 milhões de livros, 6 exemplares, como explica para a gente a Mônica Rizzo, que é diretora do Centro de Referência e Difusão. É isso mesmo? São todos esses volumes, 9 milhões? Bom, o prédio sede da Biblioteca Nacional tem 2 armazéns, como este daqui onde nós estamos, cada um tem 6 andares, em cada andar cerca de 450 estantes, e toda a coleção da Biblioteca Nacional está estimada em 9 milhões de peças. Mônica. Mas não só livros, mas também mapas, gravuras, fotografias, partituras musicais, discos. Nós estamos aqui num dos andares, né, mostrando ali os livros mais antigos e aqui livros mais novos, né? Eu queria que você comentasse para a gente como é que eles são organizados, o público não tem acesso aqui aonde a gente está, né? É, porque vocês estão vendo que as estantes estão todas muito cheias. E essas estantes estão cheias pela seguinte razão. A Biblioteca Nacional não armazena o seu acervo em forma temática. Nós não temos aqui, por exemplo, uma ala de literatura, uma outra de medicina, engenharia e assim por diante. Os livros estão organizados por tamanho, como medida para aproveitamento do espaço, porque é muito material. A Biblioteca Nacional deve receber, em cumprimento à legislação do depósito legal, 1 exemplar de tudo que é publicado no país, como forma de preservação da memória nacional. E, por essa razão, nós precisamos otimizar o espaço que nós temos. E aí, como é que funciona, então, o atendimento ao público? A pessoa vem aqui pesquisar, ela já pede para um funcionário lá embaixo, que ele, sim, vem aqui e busca os exemplares raros, enfim, o que pode interessar a pessoa de acordo com o tema sugerido? Bom, a pessoa tem primeiro os mecanismos de busca, que são os nossos catálogos online, que estão disponíveis no nosso portal, no www.bn.br, e também alguns catálogos que nós temos aqui, que ainda estão somente em formato impresso. Após essa pesquisa, o pesquisador preenche o formulário, não é? E esse formulário é trazido aqui para cima para o armazém. Nesse formulário já tem a indicação onde a peça que ele deseja consultar está armazenada. Esse livro desce até as mãos do pesquisador e ele assim pode realizar a sua leitura, a sua pesquisa.